Bem-vindo ao canal Padawan Gameplay, esse que vos fala de pessoa aí na house, galera. Tamo aqui de volta com Brawl Force, cara, um joguinho maneiro, cara. O gráfico é meio escrotinho assim, lembra Nintendinho da época, mas, cara, o jogo é bem interessante. E é louco, né, cara? Como todo jogo maneiro, tem que ser meio louco, né? Aí, a gente é uma espécie de tatu das armas e somos mercenários de guerra, pelo que eu entendi. O objetivo aqui é salvar os brothers. E você é Brawl Force, sacou? Toma, segura. E esse maluco aqui que joga... Esse maluco que joga bomba, eu não sei trabalhar muito bem com ele não. Caraca, quase que eu tomei isso sim. Opa! Eita, maluquete, tem que pegar o Bruisers. Caraca, tem vários Bruisers, mas é com a bombinha mole. Vamos lá. Achei ele se matando ali. Morri, cacete. Tudo bem. Pelo menos eu saí, não tô machucado da... Pronto. O corpo do meu amigo tá ali, cara. Dá pra fazer alguma coisa pra salvar ele? Não dá pra salvar, não fazer nada, né? Então vamos aqui. Não dá pra salvar, vamos vingá-lo. Cacete! Eu fui... você tá rindo? Caraca, eu fui fuzilado! Mexeu feio, cara, perdi. Salvei um brother aqui. Ih, com esse brother aqui do Man in Black aqui eu vou como? Ficar como? Nervoso. Eu não quero brincadeira nem chorumela não, mano. Vou salvar meu brother aqui. Porque não gostar, meu irmão, que se dane. Você matou meu brother? Ah, não. Que negócio é esse, cara? Matou meu brother. Eu vou lá em cima agora também. Esquartejar geral. Ah, garoto! Ih, morri. Fui brincar. Ah, que desgraça, cara. Por isso eu não gosto de brincar com essas coisas. Eu gosto de jogar sério. Jogar sério é muito sério. Toma. Ah, eu não vi, cara. Eu não vi que tinha um cara vivo ali. Ah, tomei. Ah, tomei, só um tirinho, cara. Bosta, perdi de novo. Toma. Snake Broskin. Ah, maneiro, salvei um carinha. E outra, não tem ordem isso aqui não, cara. Isso aqui pode ser qualquer ordem, não tem ordem. É um jogo muito louco, cara. Mas mesmo eu me amarrei. Eu gosto desse tipo de joguinho assim, cara. Sei lá, amor à primeira vista, me amarrei nesse jogo, cara. Vou tentar zerar ele aqui pra galera. Primeiro passar dessa fase aqui, que não é tão difícil, mas é... O cachorro me comeu? Era um cachorro que... Ah, tá me comendo ainda. Pega, dog. Isso, leva pro seu dono, cachorrinho lindo. Toma. Peguei vocês por baixo, né? Toma, um pra cada um. Aê, delícia. Faltou um corno ali, calma aí. Toma, um pra cada um. Quero ver ninguém triste. Eita, esse maluquete aqui é show, vamos lá, hein. Deixa eu atirar. Ficou, bolou, vai atirar ou não vai? Opa, não bola. Vai atirar. Deixa aí. Tá cavando aqui, ó. Que foi? Caraca, eu não vi, cara. Alguma coisa me acertou. Deixa eu ver. Deixa eu ver o que tinha ali, cacete. Eita, agora sim. Agora sim. Falta só um. Toma. Então, eu posso pegar o helicóptero, eu posso sair fora. Posso ver mais coisas, deixa eu ver. Pega o helicóptero, passar de fase. Yeah! Passei mais uma fase. Vai ser um pouquinho mais difícil. Galera, se você gostou desse vídeo, tá gostando desse jogo, baixa aí, cara, tá de graça na PSN. Ou tá de graça, ou tá... mas é muito baratinho, se não tá de graça, é muito baratinho. Agradeço muito a vocês, um abraço, até o próximo vídeo, inscreva no canal. Valeu, fui!